A maioria de vocês está em condições de passar no concurso, mas alguns não estão. Por quê? Vocês são desorganizados em relação à escrita. Repara para você ver que isso aqui é uma garagem, ó. A garagem é garagem. Esse aqui é um quarto de casal, por exemplo. É quarto, gente, você tem que entender. Isso aqui é um corredor, tá vendo? Isso aqui é um banheiro. Não dá pra gente fazer um almoço no banheiro. Isso aqui é uma cozinha, certo? E isso aqui, ó, é a entrada da casa, uma sala de recepção das pessoas, uma sala de estar. Será que você consegue entender que a redação, cada coisa tem que estar no seu lugar? Introdução é introdução, desenvolvimento é desenvolvimento, conclusão é conclusão. Por favor, ao fazer uma redação, pergunta primeiro: será que eu estou fazendo um desenvolvimento? Será que eu estou fazendo uma conclusão? Será que eu estou fazendo uma introdução? Porque senão você vai ficar perdido. Lembra dessa metáfora aí da casa, tá?